E aí, meus queridos aventureiros, mais um vídeo do canal do Links pra vocês. Eu sou o Links e bem-vindo ao meu canal. Galera, o vídeo de hoje vai ser sobre Hunt. Hunt pra Knight, level 85+, beleza? Essa Hunt você pode estar vindo com um level um pouco menor, porém é um pouco arriscado, já que lá tem uma grande quantidade de criaturas. Sem mais delongas, vamos pro vídeo. Você vai seguir pra esquerda, em direção à ilha de Panuk. Então, se você não sabe o caminho, aproveita o vídeo para aprender. Chegando aqui, não esquece de trazer o seu Hydra Egg, afinal, sem o Hydra Egg não tem como você visitar Panuk. Essa, meus amigos, é a Ilha de Gelo, a nossa querida Panuk. Aqui tem muitos e muitos mistérios. Mas o tema do vídeo de hoje vai ser sobre a Banshee, a famosa Cold Banshee. Bom, vamos seguir do DP como ponto de referência. Acompanhe o vídeo aí para você poder descobrir o caminho. Segue tudo para a esquerda e entre na cave. E se você não é inscrito no canal, não esquece de estar se inscrevendo e ativando as notificações para não perder nenhum conteúdo novo, beleza?